O sentimento de eu não poder fazer o que eu quero é horrível. Eu não tolero isso. Eu não quero continuar assim a vida toda. Tem muita gente que está se vendo no fundo do poço, está se imaginando, está só pensando em coisa negativa, porque quer muito fazer uma coisa, mas não consegue. E você não tem ideia, você literalmente não tem ideia, estando nessa situação também, do quão valioso isso é. Sabe por quê? Porque cada gota de motivação e desconforto é preciosa. O desconforto é muito precioso. Ele é muito precioso. Eu só fiz grandes coisas na minha vida porque eu estava desconfortável. A partir do momento que você tolera a sua situação, que você, onde você está, morreu para você, acabou. Napoleão Hill já mesmo fala, né? Só há uma coisa no mundo para a qual não há remédio: a falta de ambição. Ambição vem de desconforto também. Às vezes você quer alguma coisa porque você está desconfortável. E o que acontece? Eu já cheguei a alguns momentos onde eu consegui cumprir com os meus objetivos, bens materiais, experiências, e em alguns momentos eu parei para pensar: ok, e agora? Aquela motivação que eu tinha, aquele sangue no olho para comprar aquele computador, para comprar aquele carro, tinha ido embora. E eu falei: cara, ferrou. Eu não estou mais desconfortável. Ô, seu bunda mole. Por isso, estar desconfortável é uma dádiva. Isso é um ouro que você tem nas mãos. Você não tem ideia. 99,99999% das pessoas aqui não entenderam uma coisa. Vocês não entenderam que não existe duas vidas. Pelo menos não aqui. Você não vai viver este mundo. Não vai viver. Você só tem um ticket de partida nesse trem. Na hora que ele parar, você sai no caixão. Eu não vou ter 25 anos de novo. Eu não vou ter 26 de novo. Eu não vou ter 22 que eu já tive de novo. O que eu deixei de fazer lá, eu não posso fazer mais. Eu posso fazer agora. Será que eu posso subir uma montanha que eu queria ter subido aos 80 anos? Eu não vou fazer isso. Será que eu posso conhecer uma garota diferente aos 80 anos? Não vou. Então não vou ficar deixando de viver a minha vida por conta de paradigmas e idiotices balelas que as pessoas criam. Eu não me importo o que as outras pessoas pensam. E se um dia você chegar aqui e se confundir achando que eu já nasci rico, o problema é seu. Eu não tô nem com isso, porque o dinheiro tá caindo da minha conta bancária. E é isso que me interessa. Você não paga as minhas contas. O cara que tá na balada, por exemplo, tá gastando pouco dinheiro que tinha, se ele depois chega em casa, tenta fazer algo para ganhar dinheiro, vê que tá torrando toda a grana, mas continua indo na balada e reclama disso. Aí você é um fracassado. Porque você tá gastando pouco dinheiro que tem, você não tá se falando com os amigos certos, você não tá fazendo o networking certo. É o cara que fica jogando videogame o dia inteiro, mas quer ficar rico. Não é assim que funcionam as coisas. São pessoas que não estão fazendo realmente por merecer. Daí, quando você percebe o seguinte: opa, eu estou desconfortável, você começa a falar: ok, eu vou tirar esse desconforto na marra, na garra. Por quê? Porque eu sou foda. Porque eu já consegui fazer isso antes. Porque um dia eu estava desconfortável e virei o jogo. Então você acha muito foda isso. Ok, tô desconfortável, tô tentando fazer alguma coisa, deu errado, tinha que dar certo de primeira. Se tivesse dado certo de primeira, você não daria nem valor a nada que você conquistaria na vida. Se você tá desconfortável, você tem uma das melhores coisas da sua vida: motivação para sair daí. E eu vou te falar um negócio: por mais que um dia você esteja muito confortável, consiga uma outra coisa para te deixar desconfortável. Porque é só assim que você evolui. É só assim que você evolui. Ninguém cresce em zona de conforto. Ninguém. Eu não tinha essa coisa de vou dormir meia-noite e vou acordar às 6 da manhã. Não, eu vou dormir quando eu estiver destruído, eu vou acordar o mais cedo possível, porque eu não estou rico ainda, eu preciso de ganhar dinheiro, eu preciso fazer isso aqui acontecer. Tu era um cara mais obcecado por isso, sou até hoje, pelo que eu quero. É all in. As 2 horas que eu estou gastando aqui, eu poderia estar tentando construir um negócio. Se você chegasse para mim e perguntasse: ei, o que você está fazendo para ganhar dinheiro e tal? Cara, com toda a empolgação do mundo, eu ia te abraçar e falar: é assim que funciona, e é isso e tal, beleza, cara, vamos fazer junto. O que o cara faz? O que você está falando, cara? Tá ficando doido? Então o cara te vê como arrogante também, entendeu? Eu gosto do cara que chega e fala assim: tem que mudar isso aqui, ó. Toda pessoa que chega pra você e fala: pô, tá bom demais, pô, cara, tá bom o quê? E se eu te disser que eu não cheguei nem na metade ainda do que eu quero fazer? Para pensar, para só pra pensar no seguinte, cara, é muito simples.
Se eu falo pra você o tempo todo que tudo tá bom, como diabos você vai crescer, cara? E aí, velho? Qual que é aí? Vai ficar parado, onde tá? O cara que cresce, ele tem sempre uma tara de ver que tudo tá imperfeito. Algo tem que ser melhorado, sabe? Pega os maiores criadores do que você já imaginou aí, cara. Steve Jobs, os caras estavam sempre, cara, é desconforto, não tá legal, tem que melhorar. Então assim, se quer estar do lado de uma pessoa que não vai te ajudar a evoluir, esteja do lado de pessoas que passam a mão na sua cabeça. E seja só mais um, só mais um. Quer ser só mais um, tudo bem. Também não tem problema nenhum com isso. Tá feliz sendo mais um, você tem sucesso. Mas eu não sou assim, eu não gosto de ser mais um. Então, eu sempre gostei de estar com pessoas, estar ao lado de pessoas que falam a verdade. Eu aprendi muito jovem, inclusive assistindo a série Dr. House, que a verdade dói. E tem que ser dita, eu adoro a verdade. Quanto mais ela dói, mais eu gosto. Para você que quer enriquecer, muito cuidado com as pessoas que te rodeiam e só procure fazer coisas que te paguem enquanto você estiver dormindo, pelas horas passadas já trabalhadas. Tenha em mente que trabalhar trocando a sua hora não te deixará rico, ok? É só observar o que os ricos estão fazendo. Então, entenda muito bem a diferença de ativo e passivo. Antes dos 18 eu mesmo entendi isso e é por isso que eu abri a mão, né? Minha loja de games, fechei, já estava ganhando dinheiro. Eu identifiquei que eu não ficaria rico, eu estava vendendo ainda a minha hora. Eu pensava, eu estou perdendo meu tempo. Tem uma coisa no livro, também no documentário O Segredo, que fala o seguinte: você não precisa ver toda a escada, você precisa de ver o primeiro degrau. O que um bando de bunda mole que está me ouvindo aqui gosta de fazer para começar a fazer alguma coisa? Ah, eu só vou sair do que eu faço e começar a fazer essa outra coisa se eu tiver certeza absoluta e todos os conhecimentos primeiro de que, eu vou conseguir concluir isso para que eu possa começar. Eu tenho que ter uma clareza total. Cara, você está com mente de mediocridade. Você ainda nem sabe o que você quer. Se você quisesse, você já tinha começado até mesmo sem ver toda a estrada. Eu sabia que não queria ganhar dinheiro para a loja de games, mas eu sabia que ainda queria ser rico e não sabia o que eu ia fazer para isso. Mas eu ia encontrar alguma coisa. Não interessa. Existem 200 milhões de formas no mundo, no planeta, para você ganhar dinheiro. Eu não precisava de ter certeza de outra coisa para falar assim, ok, agora eu vou parar o que eu estou fazendo para começar aquilo. Não. Algumas pessoas descobrem o quê? Elas se fantasiam no lugar de outras pessoas, conseguem aquele objetivo e depois falam, pô, e agora? Não estou me sentindo feliz aqui. Tinha o quê na parede? O Camaro que eu queria comprar. E o dia que eu entrei nesse Camaro, eu me senti o cara mais feliz do mundo. Sabe por quê? Porque o sonho era meu. Eu não vi ele no Instagram de outra pessoa. A maioria das pessoas imaginam que aquela ali, se é a felicidade para uma pessoa, é a felicidade para ela também.